Vamos a falar sobre Rosh Hashanah hoje. Sobre o versículo em Teilim, Le David Hashem Ori Veish'i, no qual David disse e canta um cântico para Hashem, Ori Veish'i. Teilim número 27, Ori, minha luz, Ish'i, minha salvação. Sobre isso diz o Midrash Shohar Tov, Ori, minha luz em Rosh Hashanah, Veish'i, e minha salvação em Kippur. Agora, nós temos que entender, salvação em Kippur, tudo bem. Por quê? Porque justamente em Kippur se perdoa os averot, a pessoa fica limpa. Então a salvação do Yehudi, que fica limpo dos pecados. Porém, ori, minha luz, em Rosh Hashanah, que significa? Primeira pergunta. Segunda pergunta. Eu vou resumir o máximo possível para vocês. Segunda pergunta. Por que em Rosh Hashanah a pessoa é julgada? Como diz a Mishnah, Masechet Rosh Hashanah, Daf Tet Zayin. Que em Rosh Hashanah toda a humanidade passa na frente de Hashem, Kivnei Marom, e somos julgados. Por que é julgado em Rosh Hashanah? Três. Por que Rosh Hashanah, o início do ano, é o dia primeiro de Tishrei? Então vamos lá. Vamos uma por uma. Vamos do final para a primeira. Depois voltamos sobre minha luz. Diz o Ran, Rabbeinu Nissim, que é um dos Rishonim, comentarista do Rif, e ele explica o seguinte. Que de acordo à ideia que sustenta que Rabbi Eliezer, que o mundo foi criado no mês de Tishrei, que é o mês de, que vai dar início a Rosh Hashanah, na verdade não foi criado no dia 10 de 1 de Tishrei, foi criado dia 25 de Elul. Ou seja, 5 dias antes de Tishrei começou a criação do mundo. 25, 26, 27, 28, 29 de Elul, quinto dia da criação. O sexto dia da criação, que é o dia 1 de Tishrei, é o dia que foi criado o primeiro homem, Adam Arishon. E por isso que este dia é considerado Rosh Hashanah. Por quê? Porque aí Hashem começou a reinar sobre um ser humano. Ou seja, toda a criação estava esperando o ser mais importante que era Adam Arishon, no qual foi criado no sexto dia. E a partir dele começa a se contar os anos, a partir da criação de Adam Arishon. Agora, o que acontece no primeiro dia da criação de Adam Arishon? Então, o Ran cita, eu não vou ler dentro para não me prolongar, mas Hashem cria Adam, tudo isso no dia, no sexto dia de criação, que é o primeiro dia de Tishrei. Cria Adam Arishon, coloca alma, a Neshama nele, cria a Havá, ordena a eles não comerem da árvore de Etz Adat, peca no mesmo dia, e no mesmo dia Adam é julgado e é expulso de Gan Eden. E a frase que com esta barraita que cita Rabbeinu Nissim diz o seguinte: que Shem Sheamata Lifanai Badim Beyom Azeh, diz Hashem para Adam Rishon, assim como você ficou e foi julgado neste dia, Viatzata Bedin Mos, e saiu bem no Din. Dimos significa saiu bem. Kaha tidim baneha liot omdim lefanai badim beyom zeviotzim bedimos. Assim a humanidade, seus filhos, que vai ser a futura humanidade, vão ser julgados neste dia e vão sair bem. E tudo isso quando acontece? No sétimo mês, que na verdade os meses a gente conta a partir de Nissan, no primeiro do mês, que é o primeiro de Tishrei. Até aqui as palavras do Ran. Mas tem que entender. Adam Arishon se saiu bem no Din?
Adam Arishon, que él tenía todo servido y vivía en Gan Eden y tenía todo de bueno y de mejor y no precisaba se esforzar para tener comida ni para tener nada. Inclusive era decretado sobre ellos vida sin parar. Vida, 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 no tenía muerte. Después que él peca, Hashem pune ele e diz: Bezeata pecha tochal lahem. Com o suor de sua frente você comerá. E a Javá também foi punida. E ainda trouxe a morte para o mundo. Isso significa se sair bem? A explicação disto é o seguinte: as punições e os castigos de Hashem são diferentes daqueles de seres humanos. Quando Hashem, e se entra agora no detalhe, em que sentido Adão pecou, qual foi a intenção dele comendo de Tzadat, que isso também merece uma outra aula, Bezrat Hashem, mas não é agora o momento. Adão Arishon, ele tropeçou, ele pensando que estava fazendo uma coisa melhor, ele piorou sua situação. Neste momento que ele tropeçou e ele peca, ele, junto com a Javá, agora o mundo mudou. E Hashem quer que ele chegue a seu tikkun, a seu conserto. E o conserto dele só acontece mudando a situação. Não pode continuar mais morando no Gan Eden. Tem que trabalhar a terra para obter seus frutos para comer. E assim sucessivamente. Agora a função dele mudou. Em outras palavras, e em poucas palavras, porque poderíamos falar bastante sobre isto, Adam Arish Hashem deu para ele uma nova chance. Nesse patamar que ele ficou, que ele caiu de nível, Hashem deu para ele uma nova chance. Agora, você, para chegar no seu tikkun, no seu conserto, tikkun Adam, e por conseguinte tikkun Olam, é justamente com o suor de sua frente, e justamente com a morte, que a pessoa não seja eterna. Morra, desintegra, separa a Neshama, a alma do corpo, e depois ressuscita, Tehiyat HaMetim, com um corpo mais lapidado.